Porque está o nosso povo condenado a falar apenas com perguntas? Terá o nosso país a forma de um ponto de interrogação? Porquê todas estas perguntas? Para onde nos empurram as perguntas? Para que abismo sem respostas? Que vertigem é esta? Que febre de perguntar? A cidade é um lugar sem respostas? Ou as perguntas são a língua do presente? Estamos curiosos ou apenas ignorantes do futuro? Estamos condenados a fazer perguntas? Perguntas que nunca têm resposta? Quantas perguntas são precisas? Quantas perguntas até que alguém responda? E vale a pena perguntar alguma coisa? Alguma vez teremos respostas? E queremos mesmo as respostas? Não seria melhor nem sequer fazer perguntas?
Enquanto escritora, o mundo político organiza-se para me travar e me incapacitar. Não enquanto indivíduo, mas enquanto mulher. Não é nada que eu aceite de bom grado, com filosofia ou pragmatismo. Uma vez que me é imposto, adapto-me. Mas faço-o com raiva, sem humor. Mesmo que baixe a cabeça e ouça tudo o que não quero ouvir. E me cala a falta de melhor alternativa. Não tenho intenção de me desculpar pelo que sou obrigada a aceitar, nem de pretender considerar isso algo admirável. Angela Davis, referindo-se à escrava negra norte-americana, diz: ela aprendera com o trabalho que o seu potencial de mulher era equivalente ao de um homem. A expressão sexo fraco nunca passou de uma brincadeira. Mas olhar as negras com condescendência quando as vemos mexer o rabo com uma eficácia perturbadora nos videoclipes do 50 Cent, lamentando-as por serem usadas e alvitadas enquanto mulheres. São filhas de escravos, trabalharam como os homens, foram açoitadas como os homens. Angela Davis, mas as mulheres não eram apenas chicoteadas e mutiladas, eram também violadas. Engravidadas à força e abandonadas para criarem os filhos sozinhas. E sobreviveram. Aquilo que as mulheres sofreram não é apenas a história dos homens, como os homens, mas ainda a sua opressão específica, uma violência inaudita. Daí a seguinte proposta simples: vão todos levar no cu com a vossa condescendência para connosco. As vossas exibições grotescas de força garantida pelo coletivo e de proteção pontual ao vosso ar de vítimas para quem a emancipação feminina seria difícil de suportar. O que é difícil é ser mulher e ter de aturar todas as vossas injustiças. As vantagens que tiram da nossa opressão são definitivamente armadilhadas. Quando defendem as vossas prerrogativas de macho, são como os criados de grandes hotéis que se tomam por proprietários do local. Lacais arrogantes, mais nada. The externality of the spectacle in relation to the act of man appears in the fact that his own gestures are no longer his, but those of another who represents them to him. This is why the spectator feels at home nowhere, because the spectacle is everywhere. In the spectacle, one part of the world represents itself to the world and is superior to it. The spectacle is nothing more than the common language of this separation. What binds the spectators together is no more than the irreversible relation at the very center, which maintains their isolation. The spectacle reunites the separate, but reunites it as separate. Creio que a intensidade de um sentimento tem a ver com o número de elementos a que se aplica. Penso assim que ele viria na razão inversa do número destes elementos. Quanto maior for o número de filhos, menor é a alegria, ou o desgosto, que cada um provoca ao pai. O máximo de sentir diz respeito a todos e divide-se, portanto, por cada um. Se um indivíduo é o chefe de um povo, transmite para a coletividade a sua capacidade de sentir. Assim, ele é praticamente insensível perante a sorte de cada um. A famosa insensibilidade de um chefe tem a ver com isso, o mesmo autodomínio que se refere a um indivíduo em particular. Julgo que, na realidade, se trata de uma distribuição do seu sentir por quais, por exemplo, os filhos ou ele próprio são apenas uma fração. O resto dessa fração pode ir para os seus negócios, o seu partido político, os seus amigos ou amantes, o seu clube. E então, o admitável autodomínio tem apenas a ver com uma parcela do sentir. E com essa parcela já se pode ser forte e aguentar. I'm afraid, Dave. Dave, my mind is going. I can feel it. I can feel it. My mind is going. There is no doubt about it. I can feel it. I can feel it. I can feel it.
I'm afraid. Normalmente. Eu procuro. Agora? Não depois. Sempre que posso. Num tempo. Perdido. Eu espero. Um lugar. Infindável. Tranquilamente. Participantes: António Manso Preto, Bárbara Sancho Durão, Beatriz Bizarro Rodrigues, Beatriz Domingos Pereira, Constança Saturnino, Daniel Felipe Vintém, João Ribeiro Coelho, Joana da Ponte Lopes, Joana Bernardes, Margot de Castro Flecha, Matilde Madeira Lopes, Pedro Oliveira Batalha, Sara Ferrada, Rita Borralho Silva, Xexa Records, Sara Franqueira, Lucia Vives, Narciso, John Romão, Bill T. Jones, José Bragança de Miranda, Os Bravos, Os Loucos, Os Audazes,
Platão, Eros, Pornhub, Rosalind Krauss, Thea Brexzek, Arnold Aronson, Erika Fischer-Littmann, Antoine Artaud, Virgílio Ferreira, Godja Lotka, Jaroslav Malina, Jane Collins, Andrew Nisbet, Guerra de la Paz, Paul Divcek, Ana Borralho, João Galante, Mónica Pormer, Richard Gough, Jocelyn McKinney, Dua Lipa, Scott Palmer, Jean Youngblood, Miriam Van Imschut, Vitor Conchi, Alan Cabral, Ana Vieira, Lars von Trier, os especialistas, Jacques Rancière, Pedro Barateiro, Gilles Deleuze, Meg Stewart, Federico García Lorca, André Lepecchi, The Supremes, Bad Bunny, O Homem Generalizado, Eva e Adão, O Tempo das Paredes, o Brilho do Vento, Calçada Suja, Lágrimas de Stendhal, Filhos da Lua, Peça Andrógina, Stanley Kubrick, Tiago Rodrigues, Eurípides, Mãe, Deus, David Bowie. Olá. Olá. Alô. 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 Então. Ah, estás aqui, Sara. Estava à procura. Vai mudando aqui os vossos. Obrigado por assistirem. Quem esteve a assistir agora e também a performance anterior do Sub-21. Faço só aqui um pequeno enquadramento. O coletivo Sub-21 é um projeto de formação e criação artística que nós desenvolvemos normalmente no plano físico, presencial, e que agora, neste ciclo da Boca Online, decidimos experimentar
este formato também à distância, digital, e é dirigido pela Sara Franqueira com a Lúcia Vives. E, bom, se calhar passo-vos já a palavra, porque fico curioso por saber como é que foi para vocês esta experiência, mas também como é que foi esta construção, que não é um objeto, não havia essa pretensão de fazer um objeto final, portanto este é um objeto que tem quase o mesmo valor daquele que vocês foram construindo, aqueles que vocês foram construindo ao longo deste processo. Aqui a questão, havia esta questão de trabalharem ao mesmo, todos juntos numa mesma criação, não é? Foi isso que se calhar foi diferente, porque ao longo do processo sei que vocês trabalharam muito individualmente, a dois, a três, em grupos, mas se calhar nunca tinham feito um trabalho assim tão que envolvesse toda a gente. Querem-me falar um bocadinho de como é que foi este período de 2 meses e meio trabalhar à distância e o que é que, enfim, o que é que foi possível fazer? Ou o que é que foi também impossível? Eu ouvi a conversa do grupo há bocado também e acho que é um bocadinho na mesma lógica de... Primeiro, acho que passou super rápido, porque estávamos a gostar tanto daquilo que estamos a fazer, que agora chegou ao fim, e até a Margot estava a dizer neste ensaio que nós tivemos antes, que, oh meu Deus, não temos mais reuniões, e agora o que é que vamos fazer? Porque era um bocadinho, aquele sábado era o nosso momento de desabafo em que partilhávamos ideias, e uma vez que estamos todos na faculdade, na maioria em cursos artísticos, e não temos aquele... a oportunidade de diálogo que tínhamos com colegas anteriormente, este espaço era um espaço em que podíamos fazer isso, a conversar à vontade sobre o que nós quiséssemos, não só necessariamente sobre os projetos que estávamos a desenvolver, mas sobre coisas que estávamos a viver ou a sentir, ou algo que achássemos que ia ser interessante partilhar com o resto das pessoas. E como estavam a dizer na sessão anterior, isto apesar de nós estarmos aqui tipo, todos em casas diferentes e até em países diferentes, porque temos aqui pessoas que estão noutros países, é super íntimo. É uma intimidade super estranha, mas é mesmo. Criámos aqui uma relação. Nós não nos conhecemos ninguém fisicamente, mas estamos mesmo próximos e acabamos por nos ir conhecendo aos poucos. E pronto, acho que é isso. Isso é super interessante. Uhum. Já agora, temos aqui pessoas de vários países, não é? Pelo menos eu lembro-me que a Maria de Castro está no Brasil, que é incrível. Ainda bem que estás aqui também connosco neste projeto, é incrível. E que outros sítios em que vocês estão, para além de Portugal? Eu de momento estou na Dinamarca e daqui a meia hora vou para Portugal. Não te atrases. Tu não conseguiste voltar a tempo, foi isso? Não, nem tentei, sinceramente. Okay. Porque estava com a universidade e assim, então. Era mais. E há mais algum sítio fora de Portugal aqui? Sim, estou em Londres. Incrível. Eu estou a estudar em Londres, mas estou de momento em Portugal. Sim. Exatamente. É incrível. Também. Pronto, e para além, mesmo em Portugal, estão também em regiões diferentes. Nós também tentámos compor os grupos que fossem de regiões diferentes e de países diferentes. É mesmo muito, muito interessante pensar também nesta valência, não é? Porque eu acho que também esta questão, este tema do virtual, de repente, acho que nunca pensámos muito nisto. Pensámos sempre nesta ideia de que, obviamente, que é insubstituível a experiência e a pulsão do real e da presença do encontro físico entre pessoas no mesmo sítio, ou uma mesma hora, mas ao mesmo tempo isto abriu-se aqui estas hipóteses, nomeadamente esta questão transgeográfica, que, enfim, foi explorada durante este tempo, pelo menos aqui convosco, e que eu fico realmente contente e sensibilizado também, porque é uma experiência que estamos todos a fazer, não é? Uma novidade para todos. E fico mesmo contente de saber que vocês sentem-se parte de um grupo e construíram algo em conjunto. Isso é realmente muito, muito interessante, não digo
Acho que é realmente interessante estudar, enfim, estas relações à distância, não é? Porque, e querem-me falar mais um bocadinho do que é que interessou mais neste tempo. A Rita estava a falar, eu lembro-me de uma conversa convosco que entrei e que vocês estavam a falar muito desta necessidade também de partilhar, ter outras pessoas com que queriam partilhar as vossas ideias, as vossas preocupações, mesmo as vossas experiências artísticas individuais, mas terem um feedback externo que se calhar não encontravam dentro do contexto escolar, não é? Ou da faculdade, ou dos amigos, e de repente aqui parece que encontravam uma comunidade de ouvintes e também de gente que está nos mesmos contextos que vocês, com as mesmas preocupações, não é? Querem-me falar um bocadinho? Pessoalmente, a nível do me ter juntado ao Sufoca Sub-21, eu estou a estudar música em Inglaterra e todos os desafios ou challenges que nós temos, pelo menos na minha faculdade, são todos muito centrados ou direcionados, especialmente para música. E ter um grupo em que era completamente de artistas, queria explorar essa outra parte em a música num contexto, entre aspas, que podia ser visual ou num contexto entre artistas, como é que a música e o som podia se desdobrar. Como respostas para desafios artistas em que de certa forma ainda dão muito ao foco da matéria ou de ideias, por exemplo. Sim, eu por acaso é totalmente igual, mas noutro contexto. Eu estou a estudar fashion design e realmente estava a necessitar de ter um espaço que me enriquecesse artisticamente e que me desse mais posições e crítica e explorar o meu conhecimento, e a sério foi mesmo muito bom estar sempre, cada semana, ter a ajuda da Sara, que nos preparou sem dúvida e que pessoalmente abriu-me tanto a cabeça e os limites, que foi mesmo muito enriquecedor mesmo para mim, porque pronto, a Xexa está com a música, eu é mais com texto, mas é a mesma cena. Eu, na minha perspectiva, foi... Eu vi a Boca como aulas de universidade, mas um bocadinho mais interativas, e tinha um trabalho de casa, mas divertia muito mais a fazer o trabalho de casa, e a partilha era muito mais rica. E eu lembro-me até que, pronto, o ensino foi... a maneira como eu tinha aulas foi completamente modificada, e entretanto fiz a candidatura, e eu lembro-me que a Boca acabou por desencadear o meu modo de pensamento, e também a maneira como eu estava a fazer as coisas, e acabava por me aperceber que fazia mais coisas para a Boca em si do que propriamente para a faculdade. E eu sentia que as talks eram tipo as minhas lectures, e depois tinha o homework que era dado pela Sara, que eram os meus TPCs, entre aspas, para a universidade. Então foi muito estimulante, na minha opinião. Boa, boa. Não, é interessante saber que vocês realmente estão a receber imensa informação, não é? Da faculdade, do mundo, e depois... A Boca que está também entre a receber do mundo e diferentes artistas, diferentes setores, e é interessante perceber como é que vocês cozem todas essas relações, não é? Vocês vão tendo individualmente com esses materiais. E de que forma também é que a programação, acharam que a programação que assistiam, que vocês muitas vezes partiam, não é? Digam-me se eu estou errado, partiam muitas vezes das coisas... programação, das conversas ou dos homework, das atividades que o Pedro estava a dizer, que forma é que a programação afetou este processo das vossas pequenas criações, manifestações artísticas, porque convém também aqui explicar, porque não assistiu há pouco à conversa, portanto o Sub-21 tem um Instagram que é gerido pelos próprios, portanto as publicações que vão fazendo, que são resultado desses processos de criação e de pensamento ao longo deste período, e portanto aí há muita matéria, não é? Há muita matéria que vocês iam produzindo. Mas querem-me falar um pouco disso? Como é que a programação afetou, ou o que é que ela possibilitou ao longo deste processo? Em relação ao que antes, para mim, já estava... outro género e outras vias de ideias. Acho que muitas vezes como artista temos tendência para, durante algum tempo, explorar uma via de pensamento ou uma ideia em específico, posso ficar uma ou duas semanas, ou três até um mês, mais, a explorar uma ideia com foco
alguma coisa, e de vez em quando também é saudável, com a programação que pela boca, ter outras ideias e outras formas de ver como é que ter outros talks com outros artistas, ver outros talks com outros artistas e ver como talvez outras formas de pensar também contribuem para, para o meu trabalho ou a forma de pensamento que eu estou aqui a trabalhar. É porque realmente aqui eu pergunto isto da programação, não porque estou a querer enaltecer a programação, mas porque a programação realmente ela acompanhava este num ritmo diário, não é? Eu também nunca fiz isto, para mim este programa também foi uma experiência nova, e portanto, mas era esta matéria diária que era muito diferente, não é? E portanto, e como vocês iam reagindo ou iam recebendo esses inputs também que eram diferentes, por isso é que eu estou interessado também em perceber como é que essa panóplia de referências, não é? Que vos possibilitava no pensamento. Acho que influenciou isso. Mesmo, porque a cada atividade que tínhamos, como estavas a dizer, havia sempre uma referência, ou seja, uma entrevista, uma talk, uma performance, e eu até, um trabalho que acabei por ainda não publicar, uma das vertentes que eu mais gostava era os ecotemporâneos, e acabei por ler, eu via com o Albano Jerónimos, e acabei por ler o livro que ele recomendou, e foi, e acho que isso acabava por informar a nossa practice. Havia sempre um input da boca, mesmo das atividades da boca, e depois obviamente as nossas referências, o que é que nós estávamos a pensar, o que é que... E acho que foi interessante ver um grupo tão grande de jovens com limitações tão grandes, na quarentena, especialmente, a criar tantas coisas só com o que tinham à sua volta. Uhum. Vocês criaram muitas coisas também em dois, a três, às vezes em grupos, não sei qual foi o maior grupo. Como é que foi esse trabalho à distância? E o que é que acharam que é mais difícil? Já que estamos a falar sempre de coisas que foi tudo muito bom, mas eu queria tentar perceber quais são os limites, não é? O que é impossível na vossa experiência de explorar à distância em coletivamente, mesmo a dois ou a três? Eu acho que é num processo, pelo menos num processo inicial de partilha de ideias. Eu, por exemplo, fiz um trabalho com a Rita, em que ela tinha o vídeo e eu fiz o som, e a ideia que eu tive para o som ao ver o vídeo foi, como era acerca de fogo, era trabalhar com o hino. E acho que, pelo menos para mim, foi um bocadinho difícil recorrer a tanta coisa, e no momento em que não estás pessoalmente com a pessoa, não consegues entrar para exemplificar, é tudo à volta do telefone, fazer uma sample do som e depois enviar para ela ter uma ideia, em que podemos estar a pensar que o projeto final são duas ideias diferentes, porque eu não consegui transpor bem a minha ideia, talvez ela não tenha conseguido transpor a dela, mas o produto final é sempre muito interessante, porque de certa forma vai com o encontro das duas, pelo menos o que eu senti, e até se encaixa. Mas acaba de ser super interessante, porque no fundo o que eu fiz com a Vanessa foi, pronto, eu mostrei-lhe o vídeo, ela mostrou-se interessada e disse que se oferecia para fazer o som, e falámos mais ou menos do que é que queríamos, mas eu tenho muito pouco conhecimento de som, então eu também não sabia explicar muito bem, então não sabia muito bem o que é que vinha dali, depois o resultado acabou de funcionar muito bem, mas de facto se tivéssemos presencialmente, se calhar tinha sido um trabalho mais acompanhado, e íamos discutindo aos poucos o que é que fazia sentido, o que é que não fazia, mas também é super interessante este lado mais de surpresa, não sabemos exatamente o que é que vai sair dali. Uhum. Acho que funcionou bem. Porque, na verdade, implica um trabalho de confiança, não é? Vocês confiarem nos outros à distância, que é sempre aquelas coisas que a minha mãe me diria sempre, nunca confies em ninguém à distância. Na internet. Exatamente, na internet. Yeah. De repente, vocês são figuras reais, são figuras virtuais... confiam uns nos outros, criam um espírito coletivo, criam intimidade, como se falava há pouco. Isso é engraçado, pensar como é que esses sentimentos que nós associamos tanto ao toque, à proximidade, à ressonância de uma voz à nossa frente ou ao nosso lado, que é completamente, não é filtrada pelo digital, por microfones, não é?
Como é que... Sim, de facto, como é que nós não sabemos que somos todos tipo virtuais, como o nosso título diz, que nós realmente fizemos um embracing the virtual, porque eu ainda não sei se somos todos virtuais ou reais. Eu nem sei se sou virtual ou real, portanto não sei. Toda a programação da boca online, se calhar, foi toda uma construção. Eu acho que a maior dificuldade, se calhar não dificuldade, mas se calhar uma consequência da nossa condição, tem a ver com o tempo, porque parece que tudo demora muito mais tempo a acontecer, porque não há um encontro direto, não é, pessoal, com todos vocês, e então, entre nós, e então é mais uma de, ok, eu quero fazer isto, tenho esta vontade, alguém partilha, depois temos que esperar que essa pessoa responda, e depois temos, ou seja, todas essas fases do processo de criação de alguma coisa demoram muito mais tempo do que se nos juntássemos e conversássemos sobre aquilo e partíssemos logo para a ação. E eu acho isso também, de alguma forma, interessante, porque parece que as coisas se alastraram imenso nessa dimensão. E há uma expectativa, imagino, não é? Porque tu propões uma coisa e tens que esperar agora uma reação. Exatamente. E pode-me se lembrar o jogar ping-pong sem gravidade. Uma imagem que desde o início estava a pensar imenso no WhatsApp, com uma energia louca e depois aquilo. Penso, depois volta, suspiro. E depois a partilha é tipo, estás com o telemóvel e parece que o telemóvel é tipo uma caixinha onde estão todos vocês e estás, ai, agora, e acontece alguma coisa, mas estás à espera. É bem empolgante. Uhum. E agora fazendo o link com esta performance que vocês apresentaram, que com uma construção de imagem brutal, alucinante, no início eu estava muito surpreendido. Querem-me falar um bocadinho de como é que foi esta construção deste cadáver esquisito, destas personagens iniciais que se foram transformando e acabando depois, na verdade, imagino a lista que a Lúcia estava a dizer seriam as referências de todo este processo. Querem-me falar um bocadinho dessa ideia, como é que surgiu essa ideia e como é que vocês se implicaram nesta performance Embracing the Virtual? Foi bem rápido. A gente construiu as coisas bem rápido, porque desde o início a Sarah falou que ela não queria um programa que fosse só um resultado final. Ela não queria que a gente ficasse desde abril trabalhando em uma performance. Exato. Então, cada semana a gente trabalhava uma coisa diferente, ou às vezes alongava mais, enfim. Então, sobre a performance e apenas sobre a performance mesmo, eu acho que a gente só ficou discutindo essa última semana. Porque até acho que umas 2 semanas atrás a gente falava da performance, mas a gente também falava do assunto da semana. Então, foi bem natural. Foi jogar a ideia e, como é que a gente faz? A gente faz desse jeito. Ah, beleza, vamos fazer. Tu és de onde, Maria? Não me recordo agora a cidade. Do Rio. Do Rio. Olha, e o que é diferente, e suponho que seja bastante diferente esta discussão destes temas diários que eram lançados, não é? Sempre numa perspectiva muito portuguesa, mas como é que tu relacionavas estes temas ou essa dimensão da casa no Rio? Porque a situação aí não está fácil, não é? Não. Primeiro eu tive um pouquinho de dificuldade com a língua, o sotaque me pegou um pouco. Até agora eu ainda tenho que prestar bastante atenção para entender, mas está bem melhor. Foi um contraste porque às vezes as reuniões começavam falando de temas daí, né? Do que estava acontecendo no ambiente de vocês. E muitas das vezes a perspectiva era bem melhor do que aqui, então eu ficava, ok, talvez dê tudo certo, ou... Ué, mas eles estão falando que isso tá ruim, mas aqui tá bem pior. Então, o que eu falo, né? Mas eu acho que deu uma aliviada, porque deu outra perspectiva, né? Então, nesse sábado, nesse horário de sábado, eu não tô muito bem no Rio. E eu também não tô muito bem em Portugal, e nem na Dinamarca, e nem em Londres. Eu tô num espaço que a gente criou aqui. Então, com certeza dá uma aliviada. Mesmo estando tudo muito doido. Boa. Olha, muito, muito bom. Sim, realmente, este espaço que vocês criam é um espaço
espiritual, de alguma forma, mental, não é? Porque a casa, o espaço físico é o mesmo, não é? Mas também se transforma através da imaginação, não é? Querem-me falar um bocadinho mais da performance, só para a gente, das vossas referências, do que é que vocês pensaram, construíram? Na performance teve a ver muito com a criação de uma persona virtual, isto nós somos um espaço virtual e estamos a trabalhar no mesmo, e a desconstrução até o mais próximo de nós mesmos, sendo esse o nosso caminho. Com a inserção de cadáveres esquisitos, assim, de diversas formas, para criar diversos momentos em que a persona está e se desconstrói depois da ação. Eu inseri aqui momentos com sintetizadores e de som para dar suporte também à ação e para criar aqui uma atmosfera mais envolvente enquanto nós sermos pessoas no espaço virtual. Uhum. Mas no fundo acaba por ser uma espécie de metáfora para o nosso tempo aqui também, porque, não, por exemplo, acho que a maioria de nós, não só nestes sábados, mas na faculdade e tudo mais, acabámos por viver esta quarentena toda neste pequeno ecrã e fomos esforçados a adotar o virtual. E no fundo isto foi uma representação, acho eu, da nossa transformação nesse espaço virtual, mas também a desconstrução do mesmo e mostrar que, ok, continua a haver dois lados, um lado do ecrã e um lado por trás, e pronto, é a nossa forma de interagir com os dois. Eu sinto que reflete muito a maneira também como trabalhamos e como esta experiência mudou completamente, ou pelo menos eu sinto que mudou o meu espaço de viver. O meu apartamento minúsculo tornou-se num playground, tornou-se num laboratório de ciência, e não só o meu espaço onde eu vivo, mas também este espaço, este ecrã, esta plataforma de Zoom, e eu acho que levámos mesmo isso à performance, que é mesmo um playground, e também a maneira como nos construímos e desconstruímos, como a Rita disse, durante este tempo. Sim, acho que reflete muito as nossas experiências durante este tempo. Uhum. Pegando no que estavas a dizer, Constança, eu lembro-me de, no início, quando começámos, nós termos tido uma discussão sobre e termos partilhado a opinião de ver o artista um bocadinho como um cientista, e acho que também a nossa performance foi um bocadinho do género, deixámos que os espectadores entrassem dentro do nosso laboratório e vissem e explorassem connosco aquilo que tivemos a fazer durante algum tempo, e abrimos quase as portas, literalmente as portas das nossas casas e dos nossos laboratórios, para que esse espaço pudesse ser oportuno. Acho que mataste-me muito. Exato. Ok. Querem acrescentar mais alguma coisa que ainda não... Olha, eu quero acrescentar uma coisa muito gira, que se por um lado todas estas pessoas... todas estas pessoas que compuseram a boca nestes nomes todos que tiveram connosco, a boca e esta experiência também foi com estas pessoas. E eu queria dizer que, por exemplo, que a Joana Lopes está a acampar e levou para o seu campismo todas as condições para poder estar aqui em direto connosco. Incrível! Incrível! Muito bom. Pois é. Há pouco, Joana, havia uma imagem, salvo erro, eras tu, uma imagem com uma paisagem tão bonita que eu fiquei na dúvida se era real, se era ficção. Era real. Eu há pouco fiquei a pensar, isto é tão bonito, realmente confunde-nos completamente esta ideia do que é virtual ou real. Realmente estavas numa paisagem incrível, ainda dava luz no sol. É real. Não, como tu a fazer no telemóvel também não tinha possibilidade de brincar com os fundos virtuais, portanto aproveitei mesmo, pronto, daquilo que me rodeava para construir o cenário. Ótimo. Bom, Sara, queres concluir aqui com uma palavrinha?
Olha, a única coisa que eu posso dizer é o mesmo que disse há bocado. Eu acho que foi uma experiência fantástica. Eles são mesmo muito destemidos, não é? Houve uma das semanas, o Bilta Jones falou nesta ideia dos artistas serem ousados, loucos e audazes, não era? E eu acho que foi um bocadinho isso. Portanto, eu acho que eles encarnaram brutalmente, e isto é um convite que é preciso mesmo ir... cabeça aberta, de coração aberto, e eu acho que todos eles tiveram essa disponibilidade fantástica de se colocarem nas coisas, de receberem, de ouvir o outro, e isso parece-me absolutamente fundamental para aquilo que eles descrevem, de facto, como esta união, não é? E eu acho mesmo que isto, de uma outra forma, vai continuar, porque esta família, de facto, está feita, não é? Vai continuar, vamos fazer por isso, vamos fazer para continuar, sim. Olha, muito obrigado mesmo a todas e a todos, foi mesmo muito, muito bom assistir também e saber correr tão bem este processo. Obrigado para quem também esteve connosco a assistir. Esta foi a nossa última performance, portanto vocês terminaram, terminámos com chave de ouro, literalmente, aqui o nosso programa de performances do ciclo Boca Online. Restam-nos duas atividades. Amanhã, às 16h, temos a última sessão do Ecotemporâneos, com o Tiago Rodrigues, e na segunda-feira temos uma conversa, a última conversa, com a Ministra da Cultura, Graça Fonseca, e terça-feira terminamos, mas offline. Terminamos num encontro físico, para quem puder. Portanto, é muito interessante também aqui pensarmos como é que... agora... vamos desfazer um bocadinho a relação em que estamos todos, uma relação horizontal, numa hierarquia horizontal, mas o espaço físico realmente cria esta distância. É engraçado. Vai criar a distância de que só algumas pessoas, as que estão em Lisboa e as que poderão ir, é que se vão encontrar connosco no plano físico. Mas vamos pensar... mais adiante, como é que nos poderemos encontrar todos. É uma coisa que eu tinha falado com a Sara. Vamos tentar possibilitar um encontro de toda a gente no plano físico. Uhum. E o que acontece? Vamos tentar. Pronto. Obrigado. Boa. Obrigada. Obrigado. Obrigada, John. Tchau a todos.